Pega, ó. Pega, meu Deus, pega, ó. Eca! Eca, meu Deus! Pega mais, pega. Pegou. Oh, meu Deus do céu. Olha, Ih! Tá gostoso? Tá? Homem do céu, você deve estar. Pega mais, ó. Que gostoso, é uma delícia de ruim. Olha. Você tá colocando pouquinho, pai. Agora tá mais. Espera, vai. Coloca pega. mais, tá um pouquinho. É, coloca mais. Meu, tá até apertando, dá pra eu pôr aqui na boquinha. Acabou!